Quando a gente fala de criminosos, tem criminosos, que é aquele cara que ele só faz o tráfico, não só faz o tráfico, não, ele faz o tráfico. Você tem o cara que é o malvado da história, você tem o paga-pau, né, de bandido, você tem vários nessa linha do crime aí, que cada um tem uma situação. Eu vou mostrar um vídeo para vocês agora, muito surpreendente. Vejam só o que esse criminoso tatuou no corpo. Vejam. Lembrou, né? Vamos lá. O que que tá escrito aqui, ó? Aqui. Policial Nome Civil. completo, vamos lá, nome completo. Ricardo José da Silva. De que quebrada que você é, filho de Itaquá? Do Odete, lá Do perto do Odete. shopping. Você é de perto do shopping, do Odete, aqui, ó. O que que é aqui? Aqui é o quê? Policial Civil. Policial civil Morto. morto. Aqui, ó. O que que é aqui, ó? Policial da BAEP morto. Não, aqui não é BAEP, aqui é o quê, ó? Romu, Romu. policial do Romu morto. Policial do Romu morto. E aqui é o quê, ó? Policial da BAEP morto. Baep morto? É isso mesmo ou não? Baep morto. Beleza. E aqui, irmão, o que que tem aqui, ó? Rota. Policial da rota. Policial da rota. Morto. Policial da rota morto. Beleza, vira aí, meu. Vira as costas aí, ó. Aí, tem um palhaço aqui. O que que tem morto aqui? Não. Policial da rota. E esse tiro que você levou aqui, ó, no pescoço? É tiro mesmo. É facada? Que porra foi essa aí? É o que que tem aqui, ó? Um policial do. Da rota morto. Policial da rota morto? Encosta aí, ô, seu comédia do caralho. Pois é, pessoal, vocês viram? Daqui a pouco tá tatuando foto de. É absurdo. Então, esse criminoso tatuou uma foto de um policial civil no corpo, uma de um policial da Romu, um guarda da Romu, um policial do BAEP e dois policiais de rota. Então, se a cara de pau dos criminosos chegaram a esse ponto contra os policiais, imaginem contra nós, a sociedade. É muito complicado, né, gente? Porque a gente vê que cada vez mais existe impunidade para os criminosos, né? E o rigor da lei para os policiais. Então é uma inversão de valor muito grande, muito grande. Eu tive acompanhando esse final de semana, vocês vão ver agora um vídeo que mostra o poder bélico dos criminosos, a ousadia dos criminosos em cima de uma moto, claro, com duas rodas. Vejam o que fizeram aqui na Zona Sul de São Paulo. A gente tá vendo uma moto encostando, né? Num posto de gasolina, ali no posto, numa loja de conveniência. Então, ó, ninguém tem medo mais. Eles não têm medo de chegar numa viatura, cruzar com uma viatura de força tática, de BAEP, de área, de rota. Na cara dura, sai com armamento longo e, olha, chegam atirando vários tiros de fuzil, né? Ó, quebrou até o vidro do posto de gasolina. Isso aconteceu aqui na Zona Sul de São Paulo. E os criminosos na cara dura, gente, na cara dura, saem de moto, sim, bem tranquilos, olha lá. Não saem naquele desespero do cavalo louco. Então é bem complicado, hein, gente? A partir do momento que a gente vê essa situação num posto de gasolina, já pensou você ali com a sua família, para comprar uma garrafinha de água, um sorvete, qualquer outra coisa, e tá no lugar errado, na hora errada? Porque os criminosos não estão nem aí, perderam o respeito pela polícia. Vejam só, até o comentário dos próprios policiais, gente. Aí, senhores, dois indivíduos de moto, aos tiros de furo aqui, balearam o pneu aqui do posto da Carlos Lacerda. Olha as motos, olha os moleques, olha os moleques. Balearam ele, ó, cheio de sangue no chão. Quantos tiros eles deram aqui? 60? É? Pois é, pessoal, olha só a ousadia dos criminosos. Dois indivíduos armados para estar numa moto com arma longa, tem que ser muito cara de pau. Tem que ser muito ousado. Então, poxa, já pensou deparar com uma viatura de força tática, uma viatura de BAEP, de rota, viatura de área, viatura do Garra, do GE? Os caras passam em cima, cara, e tem que passar. É absurdo, cara, é absurdo a cara de pau e a impunidade que esses bandidos acham que vão poder escapar e vão poder fazer o que querem. Não só aqui na Zona Sul, nós tivemos também em Guarulhos, quero mostrar para vocês uma imagem inédita também. Tá, criminosos trocaram tiro com policiais e na fuga, vejam o que eles fizeram, gente. Então eles abandonam a moto no meio da Oi. rua, uma casa que estava aí com o portão aberto,
olha só. E sobem como gatos no telhado. Um filho da mãe desse não cai do telhado, né? Não se arrebenta. Se é um policial, ele se machuca, se arrebenta ali na lança, fica preso. Agora o cara, ele consegue fazer o que quer pelo telhado. Olha isso. Então, trocaram tiro com policiais, o de azul em especial, que foi na área do 15 Batalhão Guarulhos. Olha lá, ele escorregou, podia cair, né? Daquela altura. Infelizmente, não cai, né? Então, tentando os três fugirem pelo telhado. Olha isso, entraram em casas e tal. A sorte deles, né? Eu digo sorte porque poderia ter um outro desfecho. Alguém viu, né? E essa pessoa que viu acabou ligando para a polícia. E aí, com o auxílio, né, do helicóptero Águia e também das outras viaturas fazendo o cerco, né, o desfecho poderia ser diferente. Mas vieram, né, de uma outra forma. Aqui a gente pode dizer que eles são muito sortudos, muito, muito, muito. Por que sortudos? Porque saíram, ó, andando, saíram falando, estão respirando. Para eles, uma sorte muito grande, muito, mas muito grande mesmo, gente. E assim é o que nós temos para o nosso dia a dia da atividade policial. Fico comentando com o pessoal, olha pessoal, saiam nas ruas, olhem se tem uma pessoa andando sozinha, desconfie de tudo, moto, todas. Parabéns aí aos policiais que efetuaram a prisão, parabéns ao Águia que deu o apoio, né? Criminosos, enquanto tiver denúncia, os caras sempre vão levar a pior. A população não pode ter medo de denunciar. Viu dois indivíduos numa moto, duas motos próximas, com cada um com um? Meu, pode desconfiar. É melhor desconfiar do que ser pego de surpresa. E aqui, gente, queria também passar para vocês uma outra situação. Como vocês sabem, né, nós perdemos aí o soldado Reis, né, ele deixou esposa e filho, deixou, né, também nessa ação o cabo Marim vítima, né, com disparo de arma de fogo na mão. Ele ficou imobilizado, vai ficar muito tempo afastado, e quando o policial se afasta, ele tem um problema grande aí no salário, não pode ter essa renda complementar. Então, gente, eu, junto com outros amigos, né, criamos aqui uma ação, né, de solidariedade. Então é um Pix que vai para a conta do Cabo Marim. Essa não é minha conta. E isso, gente, isso é muito importante. A gente ajudar os policiais, como venho fazendo há muito tempo, né? Por mais que alguns falem que não, tá aí, mais uma vez, a gente não pode ajudar todo mundo, mas aqueles que pedem, a gente vai de alguma forma ajudando. Então esse é o Pix, né, do nosso amigo Cabo Marim, que foi baleado na mão, policial de rota, que vai dividir essa quantia com a esposa do soldado Reis. Então, é uma ação em conjunto que, com certeza, vai trazer aí benefício para eles, né? Então, é muito complicado quando a gente tem aí uma política interna na nossa polícia que, muitas vezes, para que você receba aquela indenização, a família, né, ou para o policial que foi alvejado, e muitas vezes ele tem que entrar com uma ação judicial, porque demora muito, né? O processo é burocrático, é muito longo. Então essa ação que estamos fazendo entre amigos vai ajudar em muito os nossos policiais. Bom, meus amigos, basicamente eu vou trazendo uma certa frequência aí, quase que diariamente, informações sobre o que acontece, né, na nossa cidade, nessa operação. Como eu disse no começo, possivelmente estarei embarcado com a Romul do Guarujá, já estou trabalhando essa possibilidade, para acompanhar já de perto e fazer algumas imagens ao vivo do patrulhamento, mostrando como está a situação lá na Baixada. Então, espero aí que o governador aguente firme essa pressão que está sofrendo, para que acabe essa operação. Não é interessante para ninguém terminar. A única pessoa, os únicos que têm o interesse que essa operação termine, são os criminosos, porque o tráfico está perdendo. Eu vi uma matéria na TV, não sei como calcularam, que o tráfico tomou um prejuízo de mais de R$1 milhão com essa operação. Tinha que acabar o tráfico. Então isso traz lucro para criminosos. Então não pode. Fica aqui nossa torcida para que o governador continue firme, que não aguente pressão de outros órgãos, que não seja órgãos que entendam o trabalho da polícia, que é necessário.
Claro que tendo abusos, cada um vai tomar sua providência, mas não é o que está acontecendo. Na maioria dos casos, as ações estão ali, ó, pontuais, são legítimas. E uma coisa que depois eu queria até comentar com vocês, talvez faça isso à noite, é o custo que nós temos destas câmeras. Para quem não sabe, são mais de 7 milhões e meio que a Polícia Militar tem de despesa com as câmeras corporais. Imagine vocês, 7 milhões e meio por mês é o custo das câmeras corporais que os policiais utilizam. Estas que o Ministério Público quer, esta que a Corregedoria está solicitando das ações dos policiais. Então você imagine, 7 milhões e meio de reais a Polícia Militar gasta com essas câmeras. E são dados das próprias emissoras de TV na qual entrevistaram os coronéis, oficiais da Polícia Militar, os responsáveis por esse tipo de trabalho. Então fica aí a nossa nosso descontentamento, porque essas câmeras não deveriam existir. Deveriam sim, na porta de estabelecimentos comerciais, em postes, nas principais avenidas, pontos estratégicos, para que seja inibida a ação dos criminosos e não inibida a ação dos policiais. Então, quando a polícia age de forma preventiva, as câmeras ajudam. Quando ela age de forma repressiva, as câmeras atrapalham. Então, gente, fica aí. Espero que vocês tenham gostado aí da live, das informações. Fiquem com Deus. Obrigado, gente.